There's the first of the month. It's about the time. Olá pessoal, 20 anos de Stock Brasil, 20 anos de parceria. César Litaldi, Dionísio Esponqueado. César, é difícil a gente abrir o programa assim, é tudo do bate-pronto, gente. Os convidados estão chegando, a gente está falando com vocês antes dos convidados chegarem. Nós estamos no Yellow Pub Marine e a gente escolheu esta casa para comemorar esses 20 anos, porque a gente queria uma noite solta, alegre, para cima, como é o astral da Stock Brasil. César, o que você diria? É difícil, né? 20 anos de loja. Como é que você abriria esse programa? Abre você, vai. Parece que foi ontem, né? Ai, essa frase é boa. É muito, assim, porque é muito rápido, de verdade, né? Eu acho que com o tempo passando, a gente relembra quando as pessoas diziam, nossa, o tempo passa rápido, o tempo passa muito rápido, e é verdade. Eu me lembro exatamente o dia que nós fomos fazer a primeira compra para abrir a loja, com quem a gente falou, o produto que a gente comprou. Então, é muito rápido, mas assim, é muito prazeroso, né? Estar na Stock, essa parceria, todas as pessoas que estão a nossa volta, é um prazer, é fazer realmente, acho que o que a gente gosta e acho que deu certo, né? Eu diria que é um tesão estar 20 anos com vocês, tá bom? Ele é mais formal, eu sou menos, então eu vou por esse lado. Realmente tem prazer com o que faz, são 20 anos de prazer junto com nossos amigos, com nossos clientes, junto com você que está aí também no canal 25 do Casa Brasil. Não vou falar muito não, porque eu vou deixar que os convidados falem com vocês, tá bom? A partir de agora você está comigo, com César Litaldi, juntos na festa, na grande festa de Stock Brasil, 20 anos. Vamos lá. Nós temos que, nesse momento, estar presente e compartilhar o sucesso desse pessoal e atravessando esse momento difícil, sobrevivendo a todas essas fases que nós passamos por esses 20 anos. Nós somos os fornecedores do Stock Brasil também já há muitos anos e também somos uma empresa com 24 anos de atividade. E estamos acompanhando a Stock nesse período todo, numa parceria muito forte. O que está achando da festa? 20 anos da Stock? A festa está linda, a música está ótima, os meninos estão super animados, as meninas da loja estão lindas. E a festa, assim, é para comemorar todo esse sucesso e que venha muito mais 20 anos. January is gonna be a cold new year. February would be fine if I had your Valentine. March, April, May and June, something better happen to July, August and September, nothing to remember. I'm glad, Lord, I'm... Meninas, vocês estão há 18 anos com o Dionísio na Stock Brasil. O que vocês têm a dizer dessa loja, desses 20 anos, desse crescimento? Eu tenho orgulho de fazer parte dessa história. Eu acho que cada pedacinho que está lá é nosso também. Eu amo o que eu faço, eu gosto muito do César, do Dionísio. Então, para mim, nossa, não tenho como descrever, é um orgulho mesmo. A Stock sempre foi uma escola para a gente, né? Tudo que nós sabemos hoje, design interiores, foi com o Dionísio que nós aprendemos. A Stock se tornou uma família, hoje ela é uma família muito grande. As pessoas, todas que estão lá trabalhando ali, têm mais de 10 anos. Aqueles que vão querem voltar e aqueles que sempre estão lá, como é o caso meu e da Andressa, que há 18 anos nós estamos na Stock. Que é uma delícia trabalhar lá, é muito bom. E como que é a relação de vocês com o Dionísio e com o César? Olha, não é mais de patrão, eles realmente são família. A gente se tornou uma família. Entendeu? Eu já passei por todo tipo de momentos lá, bons, ruins, na minha vida pessoal, eu tive a ajuda deles. Então hoje a gente é uma família. Um se preocupa com o outro. Muito bom. Luiz, seu irmão do Dionísio, acompanhou o nascimento da Stock Brasil. Sim. Tem alguma história interessante? Como foi o começo? Foi um começo difícil, glorioso, com muito sacrifício. São merecedores de tudo que está acontecendo hoje. Esses 20 anos é pleno sucesso pela capacidade tanto do Dionísio e César, que são pessoas maravilhosas. Logo no começo, eu lembro de uma perua Kombi, eles compraram do Armando Doleiro, o Armandinho Doleiro, que era uma Kombizinha velha com carroceria de madeira e problemática. E eu acho que aquilo foi o começo do transporte para se começar, para se fazer, para chegar nisso e hoje está no que é hoje, graças a Deus. É muito bom. Tem uma palavrinha para dizer para os dois agora, desses 20 anos? Eu amo vocês dois.
gente desde o início, a gente sabia, já apostava na capacidade deles, já sabia que eles eram muito capazes de ter esse sucesso. Mas, no final, eles foram além, né? Eu acho que isso que é bacana. Eu acho que a gente está aí participando de tudo isso. É, a gente só tem a agradecer de estar ao lado deles, estar nessa crescente sempre. E realmente, como que é o slogan dele? É, Jundiaí? É um luxo morar aqui, então acho que isso aí fez toda a diferença aqui. Acho que eles têm um papel muito importante aqui na cidade. E a gente ao lado deles, sempre assim, apoiando, isso foi muito bom. E você teve na inauguração, como que foi? Tive, eu era bem novinha, 20 anos atrás, mas estava todo mundo presente, a gente sempre apoiou muito. Era um sonho do meu tio sempre. Eu lembro dele fazendo o desenho, o primeiro logo da Stock Brasil no escritório da minha avó. Então, assim, realmente eles foram além e a gente deseja todo sucesso. E a casa da gente agradece, né? Porque ele sempre dá uma mãozinha. O que dizer pro tio Dionísio? Ah, meu tio já me pôs em cada fria. Uma vez ele me pôs pra fazer vitrine viva numa loja dele. Ah, eu desejo todo sucesso do mundo, né? Não tem como não desejar sucesso tanto pra ele, quanto pro César, quanto pra equipe inteira. Eu acho que é uma equipe que tá muito tempo junto e isso é o diferencial da Stock Brasil hoje. Bom, 20 anos de Stock Brasil. Seis amigos do Dionísio, pessoal do César. O que vocês têm a dizer pros dois nesse momento? Nossa, muita coisa que a gente, além de ser cliente deles, a gente é muito amigo. E a gente ama os dois, muito. Desejamos muito sucesso para eles, a mais 20, mais 40, muito mais sucesso ainda. É, eu quero desejar para vocês toda a felicidade, que vocês continuem sempre com esse sucesso e que em breve a gente vai estar fazendo uma brincadeira que a gente fez na minha casa. Logo, isso está com uns 13 anos, eu saí de casa para trabalhar e o Dionísio entrou. Quando eu voltei, eu achei que eu tinha errado o endereço. Tinha tudo mudado. E tinha mudado para melhor. Isso que é o mais legal. Adriana, você, sobrinha do César, acompanhou o nascimento dessa loja. O que você tem a dizer para ele e para o Dionísio? Muito, muito sucesso. Que venham mais 20, 30, 40, 50, 60 anos. E que eles continuem nessa caminhada de sucesso e união de equipe. Que eu acho que esse é o segredo, a união de toda a equipe. Isso que fez dar tudo certo. E você que tem essa veia familiar, como você viu o nascimento dessa empresa? Como que foi tudo, o início? Nossa, foi de... Assim, eu acho que eles concretizaram vários sonhos, entendeu? E essa coisa da união dos funcionários, que eu lembro que desde o início tem esse pessoal junto, eu acho que junto eles conseguiram alcançar esse sucesso. Com esse sucesso que eles estão fazendo e a gente acompanha dia por dia, queria agradecer de estar podendo acompanhá-los todos esse período, né? E até pra gente é interessante, no período de felicidade, alegria que eles proporcionam também, um momento que a gente acaba curtindo junto. Então eu queria mandar os parabéns, que eles continuem tendo essa relação tanto pessoal como comercial com as pessoas, que isso também é importante e que trouxe uma visão nova para Jundiaí dessa parte do mobiliário, como a gente sempre tanto fala, né? Queria deixar os parabéns e agradecer por estar junto aí nessa jornada, tá? O psicólogo que montou uma loja de imóveis, dá certo? Muito certo. Dionísio, na época de faculdade, nós nos formamos há 30 anos atrás, né? Sempre ele teve esta veia artística, desde o começo. Tanto que o nosso grupo na faculdade, todos os trabalhos que fazíamos e apresentávamos eram peças de teatro, né? Então isso está no sangue dele. E, enfim, em função da... O caminho nos separou por alguns anos e fez com que a gente se reencontrasse novamente o ano passado, né? E aí eu fiquei sabendo da loja, enfim, fiquei encantada com a loja.
já trouxe clientes para a loja dele. Minha irmã, meu cunhado montaram a casa do Guarujá com os móveis da loja. Um casal de amigos agora em Alphaville também montou a casa com móveis da loja. E o, também o bistrô, que é uma delícia, que é gostoso vir aí almoçar de vez em quando, né? Então, assim, eu estou muito feliz de ter reencontrado, né, o Dionísio e o César. E estou aqui como amiga dele, representando a nossa turma querida, né? As outras que não puderam vir. E, enfim, desejando muitas felicidades e sucesso sempre. Anos de Soque Brasil. Você tem a dizer pro Dionísio e pro César esse sucesso que é a loja? Que venham mais 20, mais 20, mais 20, que esse sucesso só se perpetue e, enfim, vocês decoram Jundiaí, continuem assim. Um beijo imenso, parabéns, tudo de bom. Einar, 20 anos de Soque Brasil, você é um dos grandes parceiros do Dionísio e do César. O que você tem a dizer pra eles? Parabéns por 20 anos de trabalho, de sucesso em Jundiaí. Eu acho que eles são pioneiros nessa proposta de trazer o mobiliário mais contemporâneo, de oferecer um serviço que atenda a necessidade tanto dos arquitetos quanto das famílias de Jundiaí. Então, parabéns, que é um sucesso mesmo. E como falei para o Dionísio e para o César, espero mais 20 anos e depois vai descansar também, né? É, aí merece. Jaderson, parceria com a Estoque Brasil é um sucesso, né? É um sucesso. A gente consegue fazer uma coisa muito legal em Jundiaí, trazendo o Estoque, toda essa história que ele já tem, também somando com a história do bistrô. Acho que a gente tem conquistado grandes coisas e fazendo coisas legais para a cidade também. O bistrô alcançou um sucesso ao nível da Estoque Brasil, né? É, o bistrô ele começou timidamente. Eu acho que a ideia do Dionísio começou a agregar um pouco a loja. A gente foi conseguindo fazer um trabalho que ganhou uma forma. Hoje, graças a Deus, a gente já tem copiado. A gente se sente muito feliz com isso. É importante pra gente ver que o trabalho, eles entendem uma estrutura e que a gente é comprometido com a qualidade, assim como o Estoque sempre foi. E como que é a sua relação com o Dionísio e com o César? Gente, parece puxar saquismo, né? Você vai falar do seu chefe, você nunca vai falar mal. Mas o César e o Dionísio são fantásticos, hein? Eu acho que eu nunca tive pessoas tão humanas que fossem líderes, né? Eu acho que a palavra de hoje, que a gente fala muito no meio empreendedorismo, é ser líder e motivar a equipe. Eles têm isso muito bem, eles são muito humanos. Eu acho que eu tenho eles como exemplo para minha vida, para conseguir as conquistas que eles conseguiram. Chegou até Estoque Brasil? Olha, eu cheguei através do que eu sempre conheci através da televisão, né? Das propagandas. E aí eu resolvi decorar minha casa e eu fui conhecer os produtos. Isso há 15 anos eu sou cliente. Eu sempre fui muito bem atendida e os produtos são de primeira. O Dionísio, o César, estão de parabéns com a loja e as meninas também. Eu sempre fui muito bem atendida. Vocês, como clientes da Estoque Brasil, qual a importância de uma loja do nível da Estoque para vocês, para a casa de vocês? Para a gente é fundamental. É sinônimo de qualidade, de confiabilidade, é tudo de bom. A gente sabe que o que a gente precisar, a gente pode contar com a Estoque Brasil. Qual que é a relação da Estoque Brasil, da Hansa, com o Circuito Decor? Eu conheço o Dionísio César há mais de 10 anos, eu acho, já. E a gente sempre vinha conversando de montar uma associação de lojas de decoração em Jundiaí para fomentar, para mostrar para o público de Jundiaí tudo que
todo o potencial que a cidade tem, né? Tudo que a cidade tem de produtos, de serviços. Até que nós nos unimos com mais algumas lojas e fundamos o Circuito Decor. O Dionísio e o César, eles são grandes amigos e parceiros. E para nós, eles são... um exemplo também, né? Então ter a Estoque Brasil é se sentir em casa na São Lázaro. É, né? Muito bom ter eles por perto. Eles são uma referência de dedicação, de profissionalismo, de qualidade de trabalho. E a gente, junto com eles, busca trazer essa qualidade também, não só para São Lázaro, mas para Jundiaí também, com o nosso segmento, que é a atividade física. Né? Então, é um prazer estar aqui, prestigiando esses 20 anos de Estoque Brasil, e sem dúvida nenhuma, para nós, é um objetivo também, como empresa jovem, né? Tá buscando essa referência que é Estoque, de sucesso, de qualidade, de competência, e de trabalho e esforço. Né? O Dionísio e o César, a gente acompanha eles... É, como é vizinho, nós vemos eles trabalhando diariamente, né? Então eles chegam cedo e saem à noite. Então a vida de empresário realmente é uma luta diária, dia a dia. E eles mostram pra gente que com força, determinação é possível chegar lá. Então é um prazer ter eles, é um prazer estar aqui. O que você diria pros dois com esses 20 anos de sucesso? Ah, muito sucesso, muita saúde, que eu acho que isso é o importante para seguir em frente, que eles continuem com esse profissionalismo, inspirando a gente como novos empresários a chegar, né, nesse patamar de sucesso, de referência e de muita responsabilidade. Né? Para a gente é um prazer ter eles ali e olhar todo dia para aquela loja encantadora. A gente só queria aqui agradecer imensamente vocês, eu e o César é tímido, ele fala, fala você, Dionísio. Eu tenho uma super dificuldade para falar com o microfone, então eu estou me esforçando aqui para agradecer todo mundo de coração, no fundo do nosso coração. São 20 anos aí que a gente vem batalhando, que surgiu de uma proposta muito louca, essa Estoque Brasil. Aí o que aconteceu, gente, você emprego, vim pra Jundiaí, abri consultório, vocês já sabem qual que é essa história. Aí vim, fui comprar móveis pro consultório, a cidade era uma droga, era muito ruim, não era bom. Aí eu falei, vou abrir uma loja de móveis, vou abrir consultório. Daí o César topou essa brincadeira, veio pra cá também, tudo isso é uma brincadeira, na verdade. Já existiam boas lojas em Jundiaí, sim, existem até hoje, a gente veio pra concorrer, pra somar com a cidade. Mas foi nesse clima de brincadeira séria que tudo surgiu. E a gente veio aí trabalhando há 20 anos. A gente abriu a loja em 1995. Em 96 eu perdi meu pai, que é uma grande saudade, foi um grande incentivador da loja. Ele queria abrir farmácia, ele queria que abrisse uma farmácia, viu, mestre, Dorival? Mas eu falei, pai, minha primeira injeção, eu tô no chão. Eu desmaio, não sou bom nisso, cara. Aí ele falou, então abre o que você quer, faz o que você quer. Abri o que eu quero, aí abri o que eu queria, né? Foi a loja. E foi embora, e foi um grande sucesso, graças a Deus. Há 20 anos a gente vem fazendo um bom trabalho, sim, sem falsa modéstia, contribuindo principalmente com a cidade de Jundiaí. Acho que a Estoque Brasil veio marcar uma divisória de águas muito grande na cidade, criando aí eventos muito grandes, como foi Jundiaí Decor, como foi tantos outros eventos que vieram nesse ritmo. E a gente para hoje para comemorar com amigos. Né? Nossos clientes viraram amigos, nossos amigos continuam nossos amigos. E graças a Deus, acho que isso, tanto eu quanto César, temos que agradecer a Deus em primeiro lugar por a gente ter tantos amigos, tão bons amigos quanto vocês, tá bom? Super obrigado e a gente queria agradecer principalmente a equipe da Estoque Brasil. Thank you.